Às vezes eu fico imaginando que o mundo é como um caroço de abacate. Uma semente que precisa rachar o meio para renascer. Imagino isso compulsivamente dentro da minha cabeça oca. Quero aprender como respirar, renascer, dividir. Preciso plantar um mundo novo. Hoje eu quero dormir cheio de esperança, como João, pé de feijão. O debate sobre as fake news tem duas bases, né? De um lado, as pessoas que defendem... Preciso sair. Preciso ver gente. Preciso andar, Preciso ir na rua. Ai, queria tanto ver ficar embaixo do céu um pouco. Ver gente. Tô precisando ver gente. Andar. Todo mundo em casa, com a TV ligada. Deve ser medo da solidão. Medo não, pânico. Tem algumas pessoas aqui. Elas sempre estiveram ali. Será que precisam de alguma coisa? Eu não consigo conversar com elas. Por quê? É melhor recuar? Eu posso fingir que esqueci alguma coisa e voltar. A gente sempre quer aquilo que não tem. Eu querendo ir pra rua, essas pessoas querendo ter uma casa. Eu preciso aprender alguma coisa urgente. Como será o mundo daqui pra frente? Eu já perdi a noção do tempo. Acho que chegou o fim do mundo. Minha semente tá rachada. E ela deve florescer logo. Vou ficar olhando meu caroço de abacate até ele brotar. Eu preciso aprender alguma coisa com ele. O tempo passa lentamente. Dentro de casa, todos os dias são iguais. Preciso aprender a respirar mais fundo. Eu não posso pegar no sono. Eu quero estar acordado quando um novo mundo nascer.